Voltamos com mais uma parte. Agora saindo dessa treta aqui com a Abby. Vamos ver onde a gente vai parar. Bora lá. Vai lá. Como tá o braço? Tá sob controle. Tá. Pega tudo que for mantimento. A gente não pode encostar nisso. É do velho mundo. Tá Você precisa de suprimentos. Tamo no mato sem cachorro. Que comediante, hein? O que é um comediante? Nunca vi cicatriz ir atrás de cicatriz na vida. Serafita. O que foi que você fez? Eu raspei a cabeça. Beleza, então não tem. Tô cagando pra isso. Mais coisa pra aprender. Meu Deus. Isso é útil. Fabricar munição incendiária. Tem muita coisa pra aprender. Espero que esteja tudo bem contigo. A trégua. Mas e se a gente for na casa do caralho, mandar a gente voltar para receber as novas ordens, mandar as equipes de busca procurar. Mas não darei nada, por favor. Achei esse bilhete e encontrar com a gente. Disse que a traição é os merda mesmo. A gente tá quase na praia. Só mais um pouquinho. Fica atrás de mim. Pode. Eu que tenho que ir. Meu Deus.
E agora? Tô confiante que é por aqui. Confiante quanto? Você não precisa vir com a gente. Querem que eu largue vocês aqui sozinho? Vamos. Vamos só sair daqui. Peraí. Eu faço vocês e vocês abrem o portão, tá? Pode deixar. Vem. Sua vez. Cuidado com o braço. Merda! Rápido! Não acredito que eu confiei em cicatrizes. De merda!
Mais deles. Só espera um pouco. Melhor se segurar bem. Tá bom. Meu braço. Eu sei. Concentra na respiração. Inspira, expira. Com calma, tranquila. Inspira. Expira. Olha as portas. Confere se não tem nenhum infectado. Não abre. Tenta aquelas. Deu certo? Não. Aqui. Vamos entrar antes que alguém veja. Tranca aí. Vem, me ajuda aqui. Escuta, só tem que imobilizar, tá? Sabe fazer isso? Corta isso em tiras. Deita aí. Tá. Vou botar no lugar, tá? Pronto? Ok. Qual o seu nome? Abby. Valeu por me soltar. Essa área é muito visada. Mesmo com ela nesse estado. Vocês têm que sair daqui amanhã. Vamos ficar bem. Tá. Tá certo. Oi. Agora. Bora lá. Por mim tá valendo.
Achei. Sol para seguir. Mas pelo menos tem a roda gigante. Deve ser linha reta daqui. Ai, Deus! Merda. E agora? Beleza, sei nem pra onde eu tô indo mais.
Agora me joga aqui até do outro lado. Essa corrente é puxada. Enquanto eu dormia. Caralho. Peraí, deixa eu switchar aqui dentro. A flecha, então quer dizer que vai ter um arco por aqui já já. Uma besta. Tá bom. Você matou aquela gente toda. Beleza. Então tá. Agradeço pela sua ajuda, passageiro infectado. Sorte que nessa ter a bordo uma pessoa treinada e corajada como você. Sua exploração não presta nada de escolha do capitão. Acho que não tem nada a deixar a arma todas guardadas. Não dá pra continuar guiando a passageira. O depósito de arma fica no convés superior. Ah, é. Código sua está lá. Será que ainda tem? Cara, pegou a besta. Se o cara tá com a besta, então ele já foi lá, mas vamos olhar. Mentira. No as possible. Not possible.
Faca. Ai, meu Deus. Eita. Qual que é a senha? 97701. 97701. Mais coisa pra aprender, velho.
entrou, pegou aqui, não entrou. Vou vazar, né? Luteada rápida. Vamos embora. Oi? Tá. Já era truta. Vamos tentar de novo.
Eu sei que você tá aí, Owen? Owen? Owen, vem! Ele deve estar lá nos fundos. Será? O que eu não faço por você? Juro por Deus que se você reclamar desse vídeo... Tá bom. Tá bom, a mochila tá aqui. Isso é sangue? Aí, Owen. Owen! Puta que pariu. É lógico. Owen. Isso é cruel pra caralho. O Isaac mandar você me buscar. Nada a ver.
Que é isso aqui? Pra consertar o barco, tenho que desmontar primeiro. Isso aqui? Dá um gole? Não. Você que sabe. O Danny morreu. Faz sentido. Vai me contar o que rolou? A gente tava cuidando de um acampamento. Uns poucos cicatrizes, e aí... eu acertei um na cabeça. Com força. Ele foi pro chão. A arma dele tava bem do lado. E ele não pega. Em vez disso, ele vira pra mim. E ele era velho. Cansado. Ele tava... pronto. Já matei vários cicatrizes. E... filho da puta. Eu não consegui. E aí é claro que o Danny veio me encher o saco. Eu disse que não queria mais. Ele que matasse o cara se quisesse. Aí ele me aponta a porra da arma. Eu agarro a mão dele e... primeiro eu nem soube qual dos dois tinha levado o tiro. Você estava se defendendo. Para. Vou dar um jeito. Eu posso falar com o Eu Isaac. cansei, Abby. Eu não quero lutar por uma terra que não significa mais porra nenhuma pra mim. Vou pra Santa Bárbara. Vai correr atrás de um rumor. Já ouvi mais de uma vez. Os vagalumes não estão voltando. Eles já eram. É uma pista. Eu tenho que seguir. Mas é, né? Aqui ela vai estar segura. Tá bom. A gente conversa amanhã, quando estiver sóbrio. Não faz isso. Isso o quê? Não me trata como maluco, porra. Sei que você pensa como eu. Se os vagalumes estiverem mesmo em Santa Bárbara, aí eu vou pro outro lado, cacete. Que foi? Nada, não. Desculpa se eu cresci. Ah, Devia crescer também. aí como eu faço isso, Abby? Procurando as pessoas que mataram a minha família? Cortando elas? Eu posso torturar elas até elas chorarem. Abby.
Eu vou ter que fazer todos os dias igual a Ellie. Não acredito. Merda! Preciso tirar eles de lá antes que seja tarde. O que é que eu tô fazendo? São cicatrizes, caralho. Acho que eu vou parar por aqui. E no próximo a gente continua atrás desses cicatrizes aí. Ver o que tá acontecendo, beleza? Então é isso. Falou, até o próximo.